Isso aí, galera, estamos aqui no nosso local de trabalho e eu achei essa raridade, como eu tinha mandado um vídeo para vocês, né, esses dias, né? E eu vou restaurar, com certeza, né? Mas ela não tá tão ruim assim, ela só requer mesmo uma pintura. E a gente tá arrumando aí alguns fios, né? Tá trocando aí, colocando uns fios melhores, né? Apesar que esses aqui estão bons, porém, já é recomendado trocar, né? Aqui a gente tem dois reatores, no local estava funcionando somente uma lâmpada. Vamos trocar também esses soquetes, né? Colocar soquetes melhores. Mas primeiro a gente vai dar uma boa limpada nele e vamos fazer aquele processo que eu já ensinei vocês. Dar uma lixadinha, né? Tirar o excesso aqui, ó, tá soltando. Vamos lixar ele. É uma calha da Intral. Aqui, deixa eu ver se é desse lado aqui. Eu tenho aqui o emblema da Intral. Cadê? Aqui, ó, Intral. Tá vendo? A Intral também fabricava esses tipos de calha. Só que é muito legal, muito bacana. Eu gosto muito. Eu particularmente eu gosto muito. Eu tenho duas calhas dela, só de uma lâmpada. E existe, eu acho bem legal, acho bem bacana. É isso aí, galera, a gente vai reformar, vamos limpar primeiro, aí daqui a pouquinho a gente volta aí para vocês verem o processo de como ela vai ficar, tá bom? Bom, ela foi desmontada já, né? Aqui tá desmontadinha, os reatores estão aqui, os reatores estão ótimos, viu? Só um que eu não sei se tá funcionando, mas a gente vai testar. E olha que interessante, como eu tinha mostrado no outro vídeo, né, o que eles faziam, né? Eles tinham aqui um conector já embutido nele, então você podia trocar o fio, né? Porque o que acontece com esses reatores é que muitas vezes eles queimam, né? Você acaba jogando fora porque ele rompe o fio justo aqui, né? Que ele pega muito calor, né? Então o fio automaticamente ele fica seco, né? E aqui nossos novos pinos que vão aqui, né? Pinos da Lorenzetti. Pra mim são os melhores que já teve, esses aqui. E a gente vai arrumar, vamos deixar essa calha novinha em folha. Bom, ela tá limpinha, foi lavada. Olha só, tá bem limpinha. E a gente vai fazer aquele processo, vamos lixar ela, tirar aí, né, todas. Aí, ó, se você fizer, ela vai soltar, ó. Não muito, porque assim, aqui, mas essa parte tá enferrujada. Mas é bom dar uma lixadinha no geral. E daqui a pouquinho a gente vai passar aquele sprayzinho branco. De leve, não precisa ser muita coisa, só pra dar uma limpada mesmo. Essa calha, no geral, ela tá boa, ela não tá com um processo muito, muito grande de corrosão. E é isso aí, gente. Pegando uma boa lixa de qualidade, vamos lixar e vamos deixar ela novinha em folha. É, de fato, ela está... Tá saindo tinta aqui. Quanto mais puder sair de tinta, melhor. Essa é uma dica que eu dou pra vocês aí que vão restaurar também. Tem uma galera aí que restaura aí, né? Que já me mandaram um recado falando. Então, assim, gente, lixa o máximo que você puder, tá? Porque é importante que isso é válido. Até pra uma parede, pra uma porta, enfim, sempre lixe. Que a tinta lá fica melhor, né? Provavelmente a pessoa que pintou isso aqui não fez isso. A gente tem aqui alguns processos de corrosão aqui, que a gente só descobre quando a gente lixa, né? Mas eles somem com a tinta, passando a tinta ele vai desaparecer tudo. E é isso aí, vamos continuar aqui nossa saga por recuperar essa luminária aqui, que é uma luminária que vale a pena, viu? 2x 20 volts e daqui a pouco watts, desculpa, watts. Muitas pessoas me corrigem aqui. É isso aí, vamos lá, vamos continuar. Isso aí, completamente lixada, eu tirei o máximo que eu pude. É aquele processo de pintura. Só que eu acho que... Bom, vou passar só um pouquinho aqui. Esperar secar a primeira mão, depois passar a segunda mão. Porém, eu acho que eu vou pintar ela com tinta. Ah, eu vou pintar com outra tinta. Essa daqui, não sei. Eu não gosto muito de spray. Mas eu vou pintar com outra tinta, que é melhor. Pega melhor e spray não...
Não que não seja bom para algumas coisas, mas eu não acho que o spray fica tão... Sei lá. Bom, vou pintar com outra tinta, que é uma tinta à base de esmalte, que eu tenho... Tinta esmalte, que chama, né? Que é aquela tinta brilhante de porta, que eu acho que ela, é, além de ser mais rápido para pintar, fica melhor. Isso aí. Bom, galera, eu optei pela tinta... Essa daqui é uma tinta esmalte, tá? À base de água. Não tem cheiro. E eu gosto muito da finalidade dela, né? Do final dela. Ela deixa um final legal. Ela deixa um brilhante, né? Ela é brilhante. Então, assim, vamos pintar com calma. Pintura é uma coisa que você tem que fazer com muita calma. E é isso aí. Vamos esperar a primeira mão secar. Depois a gente vem com a outra mão. Só que... Você já tá vendo a diferença, né? Uma baita diferença aqui, né? Só que eu fui burro. Devia ter esperado secar o spray. Porque a gente sabe que água e o óleo não se misturam, né? E essa tinta, a tinta spray, ela tem uma base aí de solvente. Mas não tem problema. Daqui a pouco a gente volta pra mostrar o final, como vai ficar. Tá ficando show, olha a diferença que dá, gente. Eu optei por essa tinta porque eu acho que ela... O spray é bom pra algumas finalidades. É, pra essa daqui eu acho que o spray é meio fraco, eu não sei. E depois fica com aquele efeito escorrido, né? Você tem que passar várias mãos, não. Essa daqui, duas mãos que eu der dela, vai ficar perfeito. Já vai ficar totalmente finalizado aqui. E é só mesmo a parte de fora, a parte de dentro tá boa, não precisa. Então, é isso, gente. Não tem segredo. É uma tinta esmalte, tá? Ah, Bruno, mas eu acho ainda que o spray é mais fácil. Tá bom, pinta com spray. Também fica legal. Porém, como eu falei, você tem que dar mais mão, você tem que... E ele, infelizmente, o spray ele acaba ficando com aquela aparência, conforme você vai passando... várias mãos, ele fica meio enrugado. Eu já tive experiência com isso, eu não gostei. Mas, enfim, né, se for uma calha que tá boa, que ela só tá com a tinta um pouquinho amarelada, o spray já tá ótimo. Você passa uma mãozinha, já fica ótimo. Agora, nesse caso aqui, você vê que a pintura tava bem danificada, eu já prefiro optar pela tinta esmalte e eu tô optando pela base de água, que é muito boa. Bom, tô fazendo um merchan aqui, mas enfim, essa aqui é aquela marca que todo mundo sabe, que é a Suvinil, que é muito boa. Ó, Suvinil, bora me patrocinar aqui, viu? Bom, a primeira mão já tá aí, já tá feita, né? É, nota-se que já deu uma baita diferença. Aí agora o ideal seria duas mãos, a gente vai esperar secar a primeira mão. E passar a segunda mão, que fica perfeito, fica incrível. Aí logo em seguida eu já vou mostrar com o plug, né, com o nosso soquete. E aí a gente já faz a experiência de ligar esses reatores aqui, tá bom? Então é isso aí, galera. Vamos só esperar, o ideal é esperar de um dia para o outro. E eu vou pausar por enquanto o vídeo, mas amanhã... Eu já vou finalizar aqui e já vou mostrar pra vocês, tá? É isso aí. Isso aí, galera. Continuando aqui o nosso vídeo da reforma dessa calha da Intral. Olha só o que eu fiz, gente. Eu aproveitei os reatores, né? Que veio nela já. São reatores muito bons. O que eu fiz neles? Eu modifiquei a fiação, tá? Eu coloquei o fio colorido, por quê? Para identificação, né? Por exemplo, o preto com branco, rede elétrica, vermelho, rede elétrica, azul sai do reator, verde sai do reator. Então, assim, tudo isso é para uma fácil identificação e para ficar uma coisa mais organizada. Ele tem uma vantagem, como eu falei no anteriormente, que ele tem esse conector aqui. Ele vem com um conector embutido nele, que você pode trocar o fio sem problemas, tá? Ficou muito legal, gente. Ficou muito bacana. Eu não vejo a hora de ligar ele. E isso será a nossa próxima etapa. A finalização da reforma dessa calha.
que ficou muito, muito da hora. Bom, ela tá aqui, né? Prontinha já. É, pintadinha, foi trocado aqui os soquetes, né? Coloquei soquete da Lorenzetti, que eu gosto muito desse tipo de soquete. E tá aqui, gente. Agora é só ligar pra gente ver aí se vai acender. Aê, aê, perfeito, perfeito, perfeito. Acendeu, muito bom, partida muito rápida. É, dois reatores magnéticos aí da marca Philips. E esse... fica essa calha aqui bonita, né, gente? Eu gosto muito dessa calha. A Intral fazia calhas muito boas. Você vê que a de é bem resistente mesmo. Contrário do hoje em dia, que é aquela chapinha sem graça. É isso aí, galera. Então aí a reforma da nossa luminária da Intral. E espero que vocês gostem aí. Muito obrigado por acompanhar meus vídeos. Dê aquele joinha, aquele likezinho aí pra gente poder tá aí crescendo cada vez mais. Graças a Deus a gente tá crescendo. Tchau, galera. Até a próxima.